Boa tarde, fiel. Chegamos. E bora lá, bora falar de Corinthians. E vamos deixar bem claro. Agora chegou a hora de todos nós. Agora eu quero ver, né? O pessoal fala, que as organizadas não estão indo cobrar. O Gaviões não está indo cobrar. Que o Gaviões tem que ir. Que as torcidas organizadas em camisa 12 tem que ir. Tararau. Então tá ok. Você que sempre cobrou isso, agora tem um recado para te dar. Amanhã, 15 horas, sábado, 15 horas, lá no CT. O Gaviões da Fiel, que é a locomotiva desse movimento, junto com as outras organizadas também, com a força de todos unidos, convoca todos os corintianos, você que é corintiano, indiferente se você é ou não organizado, para participar do protesto amanhã. Em frente ao CT às 15 horas. Protesto amanhã às 15 horas no Corinthians, tá? Então, agora chegou a hora de você, que sempre falou, ah, tem que procurar, tem que ir lá. Chegou a hora de você também ir lá cobrar, você ir lá manifestar a sua insatisfação. O motivo das cobranças é o acúmulo de dívidas, o motivo das cobranças é o time fraquíssimo, o time horrível, o time sem vergonha. O time mais canastrão que nós já vimos nos últimos anos. Um time que já entra em campo derrotado, cansado, cheio de medalhões, recebendo fortunas e mais fortunas, sem merecer ao que recebem. Jogadores que mal se preocupam com a fiel torcida. Diretoria que não está nem aí com nada. Então, para você, amanhã chegou a hora, né? De unir forças, todos, eu, você, todo mundo que torce para o Corinthians, e estar lá amanhã às 15 horas apoiando esse manifesto. Manifesto pacífico. Ninguém vai para quebrar nada, ninguém vai para depreciar nada, ninguém vai lá para quebrar o clube, tá? O intuito é cobrar, reivindicar o direito da fiel que paga ingressos sem parar. O direito da torcida do Corinthians que consome ingressos, que consome camisas caríssimas, que viaja como o pessoal viajou em 3 dias de ônibus para apoiar o time lá em Fortaleza e voltar depois mais 3 dias, cansativos, correndo risco nas estradas, como já perdemos irmãos esse ano de arquibancada, para apoiar um time que nada faz para merecer esse apoio. Os jogadores nada faz. O Corinthians merece todo o apoio. Mas o nosso atual presidente, depois de ter feito todas as lambanças possíveis e imagináveis do mundo, vira e fala: as escolhas não foram boas, eu vou fazer o quê? Mas o clube está bem. Bem como? Devendo 1 bilhão? Controlou dívidas? Ah, mas é o maior presidente da história do Corinthians. Para! Cansou. A torcida do Corinthians perdeu a paciência. O limite chegou. Tá certo? Então, todo mundo que sempre falou tem que ir lá cobrar, tem que ir lá cobrar, tem que ir lá cobrar, é amanhã. Então, eu gostaria muito de convidá-los, né, convocá-los, assim como estão sendo convocados todos os torcedores, a se unir nessa batalha. A unir num único canto, numa única voz, exigindo o Corinthians de volta, o time do povo de volta, exigindo um Corinthians com raça, com determinação, com alma. Exigindo um Corinthians com as suas contas pagas, limpas, transparentes. Exigindo um Corinthians digno da torcida que tem. A instituição merece a torcida que tem. O Corinthians é maior que qualquer administrador que lá está e qualquer jogador. Mas esqueceram disso. Então, você, corintiano, agora eu quero ver. Tem que ir lá cobrar, que eu quero ver. Por que que não foi lá fazer protesto? Agora eu quero ver. É, se você também vai estar lá amanhã. Então, um convite. Não, não é um desafio, não. Por favor, não leve a mal. É só um convite. Vamos nos unir. Organizados, não organizados. Põe a sua camisa do Corinthians, irmão. Mete uma camisa preta. Se você não tiver uma camisa do Corinthians. Mete seu manto alvinegro e vai lá apoiar. Não vá lá com o intuito de arruaçar. Vá lá para apoiar. Tá? O intuito não é quebrar nada,
não é depreciar o patrimônio do clube, porque o que depreciar é o prejuízo do Corinthians, não é do presidente. Nós vamos lá para cobrar o direito da Fiel. A torcida do Corinthians vai cobrar aquilo que ela tem direito de cobrar. E não é quebrando que vai se fazer as coisas. Então, as pessoas que nunca foram no protesto, já vai com esse pensamento. Nós vamos com protesto para reivindicar o que é nosso, não quebrar nada. Ninguém quebra a casa de quem ama. Tá ok? Nós não vamos lá para xingar, não. Nós vamos lá para cobrar. Então, saiba que quando chegar lá, você ouvirá o que será cobrado. Sobre as contas, sobre as dívidas, tudo que tem que ser dito. E cabe a você, amanhã, ir lá, numa única voz, num único canto, cobrar, exigir o Corinthians de volta, o Corinthians, o time do povo, o Corinthians, o time da raça, o Corinthians, o time da transparência, o Corinthians que entra em campo e sua sangue por uma vitória. Um time temido dentro da sua casa, mas um time que, quando for fazer a negociação, respeitado por todos. É esse Corinthians que nós queremos de volta. E é por esse Corinthians que a Fiel vai lutar amanhã. Contamos com todos vocês, que eu também vou estar lá. Como torcedor, claro que vou estar lá. Cara, eu estou mal. Tem dia que eu não consigo ficar em pé. Mas nem que eu tenha que levar uma cadeira e sentar, vai ficar sentado na cadeira, eu vou. Nem que for para mim ficar sentado lá, eu vou. É o Corinthians. Nós temos que lutar pelo Timão. Temos que lutar por quem amamos. Conto com vocês, sábado, 15 horas, em frente ao CT do Coringão. Agora, hein? Lembra, hein? Tem que ir lá cobrar, Marcão. Tinha que ir lá fazer protesto. Agora chegou a sua vez de ir lá também. Todos convidados, sábado, 15 horas da tarde. Protesto da Fiel em prol de um Corinthians voltando a ser o time do povo. Inscreva-se no canal, deixe seu like, seu comentário. Não esqueça que a gente está fazendo nossa rifa aí. Para conseguir a nossa cirurgia bariátrica por 49 centavos, você concorre. 49 centavos, cara. Você concorre a um PlayStation 5, primeiro prêmio pela Loteria Federal, dia 8 de dezembro, e uma camisa oficial do segundo prêmio. O cachorro late, o cachorro está nervoso. Conto com vocês, tamo junto. Vai, Corinthians, se inscrevam no canal. Amanhã, uma única sua voz. Tamo junto, Fiel. Um abraço.